noite. Boa noite a todos. Mais uma noite aqui, nos encontramos para mostrar os nossos projetos maravilhosos, dos nossos estudantes da educação básica. Sejam todos bem-vindos, convide os amigos para ver esse momento tão rico. Hoje a gente colocou na divulgação que era churrasco com piqui. Não sei se alguém já fez essa mistura, mas eu já experimentei, viu, gente? Posso dizer que tem um sabor fantástico. Então, convido a vocês a saborear esses trabalhos, esses projetos maravilhosos dos nossos estudantes. Tá? Essa é a nossa mostra de ciências do projeto Educação Científica em Foco. Tá? E mais uma edição. Estamos chegando quase ao fim, só temos mais um mês aí de outubro para chegar em novembro, início de novembro, a nosso grande momento de celebração de todos esses projetos apresentados aqui. Projetos extremamente interessantes, mostrando o valor, a qualidade da educação feita no nosso país. Nós não tivemos só os projetos da Bahia, como tivemos de vários lugares, principalmente dos nossos estudantes e nossos professores parceiros aí do Rio Grande do Sul. Então, é um prazer receber todos vocês e mostrar que a educação básica, seja ela da rede particular, seja ela da rede pública, ela produz, sim, produz conhecimento, ela faz ciência. Nossos alunos, eles são capazes, sim, de produzir novos conhecimentos. E isso tudo, claro, com a orientação dos nossos fantásticos professores. Sem esses amigos, esses colegas, seria impossível realizar esse trabalho. Então, nós aqui só ofertamos o espaço para mostrar o quanto de trabalho valoroso, né, importante, fica escondidinho nas salas de aulas por esse país inteiro. Então, convido vocês a participar, a ouvirem, a verem, a assistirem os nossos programas, tá? E próximo ano tragam seus projetos também. Tenho certeza que tem muito professor aqui, tem muito estudante aqui que tem projetos maravilhosos e que ficam quietinhos dentro da sua escola. É preciso a gente mostrar aquilo que a gente faz. Tá? Então, convido a todos para ver esses trabalhos essa noite aqui. E eu gostaria, nesse momento, de dedicar esse programa hoje, tá, a uma grande amiga. Tá? Estou hoje aqui com a força do compromisso, né, de acreditar na educação, né, do que a educação de qualidade é possível. Mas hoje eu perdi uma grande amiga, uma parceira, né, professora Rizeide Maria Carvalho Monteiro. A educação da Bahia e do Brasil hoje ficou mais pobre. Professora Rizeide, que nós estudamos lá em Santa Maria da Vitória, fizemos magistério, e ela veio estudar comigo aqui em Salvador, na capital, sonho de sair do interior e fazer cursinho para entrar na faculdade na capital. Morou comigo. Então, hoje, eu desejo esse programa em nome da memória da professora Rizeide Maria Carvalho Monteiro, da cidade de Santa Maria da Vitória. Que a luz seja o seu caminho, minha irmã. E muito obrigado pelo seu belo trabalho pela educação da Bahia, sobretudo da minha querida Santa Maria da Vitória. E aí eu trago uma reflexão, traga aí, querida, a reflexão cabe aqui. Como a gente tem costume, né, gente? Tudo na educação a gente tem que refletir para poder agir. Aqui não se faz, a educação não se faz numa axiologia, como a gente diz, né? No tanto faz. Então, é preciso ter reflexão. E essa reflexão que eu trago hoje coaduna muito com os dois projetos que vocês vão assistir hoje. Tá? A diferença do conhecimento e da sabedoria é que no conhecimento você tem o saber apenas como objeto de valor. Já a sabedoria, você é o que você sabe na prática. A verdadeira inteligência está em saber usar e saber usar a sabedoria ao nosso favor. Então, o que os nossos estudantes estão trazendo hoje aqui
é o exercício da sabedoria. Eles foram buscar, né? Eles foram trabalhar o conhecimento que eles tinham em sala de aula, tá? Para trazer a sabedoria a seu próprio favor. Então, cada projeto hoje aqui vai significar o espaço de vivência de cada um desses estudantes. E é isso que é a felicidade para nós, enquanto professores, né? Principalmente na educação básica. Por que eu digo principalmente na educação básica? Porque é onde alicerça todo o processo de construção de conhecimento. Então, eu deixo essa reflexão para vocês e convido a vocês a participarem, a compartilharem, a divulgarem o nosso canal aqui no YouTube, o nosso Instagram, a visitar o nosso site e ver todo o trabalho desenvolvido pelos professores e pelos estudantes do nosso país. E aí eu chamo meu querido amigo Elcival aqui para dar boa noite dele. Eu já falei demais hoje aqui. Cadê você, Elcival? Já está aprontando? Você é dessa, você deixa com o microfone fechado para eu ficar pagando meu papel de besta. Não vou nem bagunçar. Você não aprende um ano, você não aprende ainda? Que horror! Pois é. Não vou nem bagunçar, né? Porque você me trouxe essa notícia assim, você também me surpreendeu, né? Não tinha ainda o conhecimento, né? Meus pêsames à família, né? As pessoas próximas, porque quando a educação perde um de nós, né? É triste assim, a gente fica sentido. Eu, na verdade, não tenho nem palavras, né, Marília? Faz favor de me avisar para eu me preparar, né? Para falar alguma coisa, porque você quebra minhas pernas quando você fala as coisas. Você quebra minhas pernas, você faz as coisas, viu? Já lhe disse. Pois bem. Mas quem tem como me pagar não me deve nada. Atenção, pessoal. Boa noite a todos que já estão ao vivo. Professor Gabriel, olha, eu já descobri que ele botou uma cadeirinha, um banquinho, e ele fica assistindo a gente toda semana. Maravilha, viu? Bom é mandar para os alunos também. Franciele está por aqui, boa noite. Viviane também. Aqui parece tudo professor, viu? Bruno. Eros Tadeu, que nome mais bonito. Eros Tadeu, gente. Está aqui também, Nali. Seja bem-vindo, Walter Júnior, Marina, Jéssica. Que coisa mais linda. Professora Jéssica. Quem é Jéssica? Da onde? Valença? Sim, é Valença? Acho que é Valença. Não, foi no programa passado. É porque é tanta gente, né? Ah, tá. Não é Jéssica Valença, não. Eu estava olhando a foto e fiz, rapaz, não é parecido, não. Maíra Silva, seja bem-vindo. Raposa Vermelha, boa noite. Cada nome bonito. Franciele Brito mandou os pêsames também. Muito obrigado, Franciele, pela mensagem. É, que a luz seja o seu caminho. Amém, Franciele. Walter, professor Diego também, professor já é cadeira cativa aqui conosco, né? E quem mais? Fernanda Kelly também por aqui. Então, sejam todos bem-vindos, é uma alegria estar aqui com vocês mais uma vez. Marília disse que falou muito nada. Eu não trouxe reflexão nenhuma, que você me deixou despreparado. Não há reflexão melhor do que você deixar eu com o microfone fechado. Mas vai ter próximo. Não tem nada, não. Pois bem, hoje, primeiro que eu não conheço Pequi, certo? Eu não conheço. Apesar de ter trabalhado um tempo lá para o lado de Barreiras, região oeste, até Santa Rita de Cássia, lá naquela região lá, mas eu não conheço Pequi, não. E se eu conheço, eu não lembro. Estou falando a verdade aqui. Além de também. Mas você sabe que além de morar nessa região, eu ainda arrasto meu véu na feira, né? Então, quem arrasta o véu na feira conhece. Não, minha filha, não há cidade que não tenha uma feira que você não vá. Com certeza. Catu, Valença, o lugar que você chegar, você vai na feira, rapaz. Isso é que é legal, bom. É na feira que tem ciência e ninguém nem percebe. Pois bem. Minha irmã, estou muito feliz com a questão do FECIBA, né? Estou acompanhando as discussões do FECIBA, muito projeto bacana. Estou vendo o pessoal conversando muito. Vamos esperar aí que vai ter a fase presencial, quem sabe... Mesmo que eu não esteja no momento presencial enquanto avaliador, eu vou lá fazer a visita, até porque fica ali pertinho, né, em Lauro. Então, estou muito feliz com os projetos. Avaliamos alguns também. Teve um que me chamou a atenção, já falei com Marília, achei muito bacana. Vou estudar ele de novo. Para quem sabe, a gente não faz o convite, ele não aparece por aqui. Pois bem, mas não dá para mostra, porque a mostra está assim, ó, de tantão. Tem um bocado de gente na fila. E agora, já quem falou demais fui eu. Minha irmã Marília, vamos convidar os avaliadores para aqui para o espaço deles. Vamos lá. Vamos, ó, vou começar aqui com a que já está com um sorriso desse tamanhão aqui, ó.
Professora Jaqueline, peraí, professor Valdomiro, que eu lhe chamo, que ela já abriu o sorrisão. Seja bem-vinda, professora. Boa noite, como vai? Tudo bem? Boa noite a todos, tudo bem? Que bom você estar por aqui. Agora deixa eu chamar o professor Valdomiro. Professor Valdomiro, boa noite. Boa noite, Osival, Marília, Jaqueline. Boa noite ao pessoal que está assistindo a gente aí. É um prazer estar aqui mais uma vez, fazendo parte desse excelente programa, né? O Educação Científica em Foco. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado, nós que agradecemos. Olha, a Aline já se soltou vocês aqui, já aqui, como se dissesse, você tá aí? E a tua mãe, olha aí, tá vendo, cara? Aline, já que chegou. Se jogou, tá vendo você? Pois é. Por favor, professora, professor, se apresentem para os webspectadores, de onde vocês são, o que fazem, onde estão, fique à vontade. Então, eu sou Jaqueline Santos Magalhães, eu sou itaberabense, mas trabalho em Boa Vista do Tupim, a 52 quilômetros daqui. Eu sou professora de língua portuguesa, iniciação científica, né? Acabei de ser contemplada com esse componente, né? E para mim está sendo um laboratório nesse momento aqui, tão magnífico, né? Experienciando e sendo compartilhado com diversas pessoas do estado, do país, né? Muito bacana essa experiência e muito enriquecedora para a gente. Que bom, é do país mesmo. Às vezes você sai daqui da Bahia, já está lá no Rio Grande do Sul e daqui a pouco está no Rio. Semana passada tinha um do Rio aqui com a gente. E professor Valdomiro? Bom, é isso aí, pessoal. Boa noite de novo. Meu nome é Valdomiro Alves. Hoje eu estou falando da cidade de Itabuna, aqui na região sul. Eu sou professor da área de filosofia aqui da região. Sou entusiasta também da ciência, aí das nossas feiras de ciência aí do estado, do Educação Científica em Foco, da FECIBA, das aulas de iniciação científica nas escolas. E é muito gratificante para mim estar vendo esses projetos hoje aqui, com o professor Silval, a professora Maria, a professora Jaqueline, porque eu vejo que o pensamento científico está avançando aí na escola, a pesquisa está avançando, e eu fico muito feliz quando eu vejo os estudantes aqui e penso nesse futuro, no futuro desse pessoal, né? Nesse pessoal aí em breve nas universidades aí do país, fazendo ciência e espalhando a ciência aí para todas as regiões, aí para todos os cantos. Muito bom estar aqui com vocês. Que bom, professor, que bom. E minha amiga Marília? Maravilha, tá vendo aí? Time de peso. Esses são os nossos colegas, gente, que vem dar a contribuição aqui nas nossas atividades, né? Não é avaliar, não é bem avaliar, eles vêm dar sugestões, eles vêm qualificar o trabalho dos nossos estudantes, que essa é a função da Mostra de Ciência do Sem Foco, é qualificar, é mostrar as perspectivas que eles têm no trabalho que eles já fazem, que eles já desenvolvem, né? Tentar melhorar. É isso que a gente quer. Então, você, estudante que está aí assistindo, não tenha medo. Pode vir para aqui. Sei que ninguém tem medo, que adora aparecer na rede e tudo. Então, venha mostrar o que você está fazendo. Tá? Vocês vão ver aqui os dois trabalhos que os colegas de vocês vão apresentar e vai ver que não tem nada demais do que vocês fazem aí. Então, convido a vocês a participarem aqui. Tá? Então, é isso. Vamos lá, Elcival? Vamos lá. Marília, deixa eu... Eu vou deixar o recado da Quermesse para depois, quando apresentarmos o primeiro projeto. Então, de antemão, já gostaria de... Nesse momento, gostaria de convidar aqui para o ambiente o estudante Rafael dos Anjos e a estudante Maria Clarice. Sejam bem-vindos. Está tudo bem por aí? Obrigada, está tudo bem por aí. Só está um pouco calor. É mesmo? Muito. Mesmo com chuva, ainda está calor, né? Tá calor. É isso aí. Pois bem, se apresentem, fiquem à vontade. Vocês estão aonde hoje? Está com vocês? Quem vai primeiro? Rafael ou Clarice? Primeiro as damas. Olha. Boa noite, gente. Meu nome é Maria Clarice. Me diga a sua cidade, de onde você está agora? Você estuda em que escola? Estudo no Colégio Estadual do Campo de Moreira de Carvalho. Sou de Roda Velha, município de São Desidério. Que bom.
E meu amigo Rafael. Boa noite. Meu nome é Rafael Santos Gonçalves e eu também sou estudante do Colégio Estadual do Miguel Moreira de Carvalho. E agora eu estou morando no, em Roda Velha, Distrito São Desidério. É isso. Bom, é isso aí. A orientadora de vocês é a professora Viviane, é isso? Isso, Viviane Chaves. Viviane Chaves. Ela tá por aqui, não tá não? Tá, já deu boa noite aí. Já deu boa noite, cadê ela? Cadê ela? Bora abusar ela. Quando vi ela, eu vi. Tá lá no início, é verdade. Deixa eu ver se eu acho ela por aqui. Tá quietinha aí, olhando. Não é, os alunos dela. Muito bem, parabéns, professora Viviane, pelo belo trabalho. Imagina, ela tá aí quieta que ela tava falando comigo no instante aqui no grupo. Pois bem. Vocês agora vão apresentar o projeto, tá? Tá comigo. De acordo com vocês quiserem passar os slides, é só informar. E aí vocês agora têm os 10 minutinhos de vocês. Boa sorte. Boa apresentação. Obrigada. Boa noite novamente a todos. O nosso trabalho, ele tem como título Levantamento Entomológico em Duas Horas de Cerrado, que vai ser apresentado por mim, Maria Clarice, e pelo Rafael Gonçalves. No entanto, existem outros participantes, né, que não estão presentes aqui, mas é a Fernanda Kelly, a Gustavo Carvalho e Maíra de Amaral. E o trabalho está sendo supervisionado pela professora Viviane Chaves. E aí? Introdução. Segundo Júnior, 2013, a entomologia é a ciência que estuda os insetos e suas interações com o homem, o ambiente, não, o homem, as plantas, os demais animais e o ambiente. Desculpa. Segundo Aldi Fonseca, 2017, ao longo dos anos, a entomologia tem ganhado espaço na educação básica. Os insetos são de extrema importância para a natureza, pois atuam como bioindicadores, ou seja, a sua presença se dá em níveis reduzidos de impacto ambiental, né? E por eles serem o grupo de animais mais numerosos, podem ser encontrados em todos os biomas. Além também de contribuir para a dispersão do pólen, do grão de pólen, e consequentemente auxiliar na reprodução de espécies vegetais. De acordo com os dados da ESPM 2018 e Pioneer 2013, o cerrado, ele é muito rico em biodiversidade e é conhecido nas literaturas como o berço d'água por estar nas bacias hidrográficas de maior extensão territorial. Além disso, também é extremamente importante para a economia do Brasil, pois o bioma possui condições favoráveis para a agronomia em larga escala. Para a agricultura em larga escala. Chaves 2021 fala que, apesar de toda a sua riqueza e importância, este bioma é considerado um dos hotspots. E o que seria? Seria que a degradação ambiental vem se intensificando ao longo das décadas e vem influenciada pelas ações antrópicas, né? Que seria o quê? Seriam as queimadas, a poluição, o desmatamento. Segundo Sanches e colaboradores 2013, Rosa e colaboradores 2018, a fragmentação é considerada um fator-chave que influencia na perda da diversidade de insetos, principalmente de abelhas. Sendo assim, questiona-se a degradação ambiental pode reduzir a diversidade de insetos. Esse é o nosso principal problema, pois alguns fatores, como o uso constante de agrotóxicos, queimadas, desmatamento e poluição do ambiente, interferem na biodiversidade geral e, consequentemente, na diversidade dos insetos. Pode passar, por favor. Objetivos. Objetivo geral. Nosso objetivo geral é realizar um levantamento entomológico em duas áreas de cerrado, a fim de esboçar a quantidade de insetos encontrados em cada área, a partir da confecção de uma caixa entomológica. Nós temos três objetivos específicos. O primeiro deles é efetuar coletas entomológicas em uma área degradada pela ação humana e outra conservada. O segundo é analisar a quantidade de insetos coletados em cada área e, por fim, confeccionar a caixa entomológica para ser exposta ao laboratório do Colégio Estadual do Campo Miguel Moreira de Carvalho. Pode passar. Metodologia. O nosso trabalho, ele se caracteriza pelo tipo de pesquisa quantitativa, que, segundo Richardson, 1999, se caracteriza pelo
pelo fato de demonstrar a quantidade de água coletada por meio de técnicas estatísticas. E nosso método estatístico será utilizado é a análise de variância, a ANOVA, que é um método de comparação, onde vamos comparar a quantidade de insetos coletados em cada área. Pode passar. Área de estudo. A figura 1 é referente a uma área... A figura 1 é referente a uma área preservada e a figura 2 é referente a uma área com mais impactos ambientais. Ambas estão localizadas no distrito de Roda Velha. Ambas as áreas foram escolhidas por serem ambientes diferentes, sendo que, por ser mais preservada, a área mais conservada tende a apresentar uma maior diversidade de insetos, diferente da área mais impactada, que tende a apresentar a menor diversidade de insetos, ou seja, naquela área vai ser encontrado menos insetos. Pode passar. Pode passar. Coleta. A coleta teve início no dia 27 de agosto e está sendo realizada uma vez por semana. A comunidade de insetos será avaliada mediante levantamento entomológico. A captura dos insetos está sendo realizada pelos seguintes materiais. Figura 3, uma rede entomológica que utilizamos para a captura dos insetos. Figura 4, pote plástico, e após a captura dos insetos, armazenamos eles nos potes plásticos e logo em seguida levamos eles a baixa temperatura. E figura 5, perneiras, que é um material de utilidade individual para a nossa proteção. Pode passar, pode passar. Para além de esquecer das espécies, usaremos as pinças entomológicas, que elas são as pinças apropriadas para esse tipo. Usaremos um microscópio, como vemos na figura 7. Na figura 8, temos uma lupa, a lupa de mão. E na figura 9, temos a placa de Petri. Pode passar, por favor. Caixa entomológica. Para a confecção da caixa entomológica, utilizaremos pinças para manusear os insetos, além de alfinetes específicos para etiquetar as espécies, que serão fixadas em um isopor e condicionadas na caixa com naftalina para impedir a entrada de outros insetos e proliferação de micro-organismos. Aqui é um exemplo de uma caixa entomológica, né? Como nossa coleta ainda não foi finalizada, a nossa caixa ainda não foi confeccionada. Porém, essa imagem dá mais ou menos uma ideia de como ela será. Todos os materiais que foram citados, que falamos, foram disponibilizados pelo Colégio Estadual do Capimiga Moreira de Carvalho. Pode passar, por favor. Resultados preliminares. Aqui temos um gráfico que representa a quantidade de insetos. Vemos aqui duas bolinhas, né? Uma cinza e uma amarela, como podemos ver na legenda. A bolinha cinza representa o total de insetos da área 1, no qual essa área é a mais conservada. E na bolinha de cor amarela, é o total de insetos da área 2, onde é a área mais degradada. Vemos que a bolinha 1 está entre 50 e 60, mais precisamente foram encontrados 56 insetos. E vemos claramente que na linha da bolinha amarela, está no número de 40, ou seja, foram encontrados 40 insetos na área mais degradada. A linha azul e laranja são referentes à quantidade de insetos distribuídos por ordem na área 1, a mais preservada, e na área 2, a mais degradada. A linha azul é referente à área 1 e a linha laranja é referente à área 2. No gráfico, pode-se observar que a linha azul sobressai em relação à linha laranja nas ordens Mantoder, Lepidoptera, Odonata e Hemiptera. Sendo Coleoptera e Hymenoptera, a quantidade distribuída nas duas áreas é a mesma, sendo 4 Coleoptera e 32 Hymenoptera. Enquanto que para Orthoptera e Diptera, a área 2 sobressai em relação à área 1, ou seja, tem mais dessas espécies na área 2 que na área 1. No entanto, esses são resultados preliminares, né? Então, significa o quê? Significa que nossa coleta ela não está finalizada nem o nosso projeto. Então, não podemos dizer estatisticamente que tem uma diferença significativa entre esse número de insetos, né? Mas, de acordo com esse gráfico, podemos já perceber
por esses números, que a quantidade de insetos da área 1, ou seja, a área mais conservada, é maior do que a área 2, que é a área mais degradada. Pode passar, por favor. Essas são as nossas referências que utilizamos para apresentar esse slide. Mas no nosso trabalho escrito tem mais referências. Pode passar. Aqui é o pessoal da galera, né? Temos os 5 participantes e a nossa orientadora. Como já falei antes, vamos dizer lá no começo. E esse é o fim do nosso projeto, né? Agradecemos pela atenção e oportunidade de poder falar um pouco sobre o nosso projeto. E é isso, obrigada. Maravilha! Show de projeto, muito bem. Eu não vi, Marília, não vou nem abusar, viu? Daqui a pouco eu abuso. Porque eu queria saber quem era a professora no meio daqueles meninos. E das meninas. É difícil, hein, professora? Eu fiquei ali procurando. Quem é essa menina? Porque eu só tô vendo menina. Amor, amor. Versão dos professores está atualizada. Você acha que é uma cara de uma provéia dessa aqui? Não é. É tudo atualizado. Não, fique quieto. Seu tubante está até bonito, viu? Você está gatinha hoje, ó. Coisa linda, toda florida. Mas os professores são atualizados. Aqui, professora Jaqueline, professor Valdomiro. Ó. Pois a versão é nova. E Viviane já estava dando muito obrigado mais cedo. Cíntia também. Clériston, seja bem-vindo. Camila, Aline dizendo muito interessante. Depois eu trago mais. Deixa aqui. Professores avaliadores, o tempo agora é com vocês. Quem vai começar, rapaz? Vai ser no pau ímpar, hora dessa do... Não, professora Jaqueline, o microfone está fechado. Agora sim. Parabéns pela excelente pesquisa. Eu estou muito satisfeita, muito feliz, porque vocês foram muito mais além do projeto escrito. A gente se debruçou a tarde toda, a gente estudou a fundo e vocês contemplaram muito mais, né, os aspectos na fala, na apresentação, sobretudo trazendo os teóricos, os referenciais, né, que é de tão importância para vocês fundamentarem a pesquisa. Eu achei de suma importância porque vocês trazem, né, uma realidade em torno de vocês. E a gente sabe que a pesquisa é um ato inerente ao ser humano. O ser humano tem essa necessidade mesmo de desvendar, de compreender, entender o seu contexto social. Né? Então, vocês estão de parabéns. Vocês querem trazer uma pesquisa quantitativa, vocês querem fazer essa comparação com relação ao quantitativo de insetos, mas quem sabe também vocês não podem avançar, né, essa pesquisa, também fazendo descobertas de novas espécies, né, ou de espécies nativas, ou espécies que já foram extintas, né? É só uma ideia. Parabéns, viu? Bom, pessoal, assim como a professora Jaqueline, parabenizo vocês pela pesquisa. Uma pesquisa excelente, eu gostei muito da leitura do projeto de vocês. E como a professora Jaqueline colocou, a apresentação de vocês foi excelente. Vocês gaguejaram um pouquinho, mas não se preocupem, eu vi pelo rosto de vocês que vocês ficaram meio preocupados e tal, mas não se preocupem com isso. Nós que somos experientes com a apresentação de trabalho, gaguejamos também bastante o tempo todo. Muito comum, vocês foram ótimos, Rafael e Maria. Excelentes a apresentação de vocês e o trabalho escrito de vocês também. Me anima muito ver vocês aqui. Me anima muito a pesquisa avançando aí na Bahia. Um ponto importante do trabalho de vocês é a atualidade e relevância da pesquisa, que é a contraposição, né, entre a agricultura e a preservação do meio ambiente. Nós temos que descobrir maneiras de preservar o meio ambiente e de manter a agricultura funcionando, né? Principalmente a agricultura familiar, que é a que mais traz alimento para a mesa do povo no Brasil, né? Então, existem muitas técnicas de conciliação entre agricultura e meio ambiente, e essas técnicas elas têm que ser divulgadas, né, para que não aconteça esse tipo de degradação que vocês trouxeram aí nas figuras, na imagem da área 2, né?
por exemplo. Então, falando especificamente do projeto de vocês, do texto que vocês trouxeram, né, lá quando vocês trabalham o problema identificado, vocês colocam lá, por exemplo, está lá no texto de vocês, né, que as localidades que possuem produção de lavouras modificam o meio ambiente, pois é necessário, né, e vocês utilizam a palavra necessário, desmatar para dar lugar a estas grandes produções. Então, aí vem a pergunta, né, que eu acabei de colocar. Existem maneiras de se produzir alimentos sem esses impactos negativos? Né? Existem. Existem maneiras como a agrofloresta, existem maneiras como a produção em cabruca. Então, a palavrinha, né, a palavra necessário, não é sempre necessário desmatar para se produzir. Né? Então, é importante também que se vocês puderem trazer um pontinho dessa consideração no trabalho de vocês, fica excelente. Existem maneiras de se produzir alimentos sem que a degradação seja tão forte, né? Então, esse é um ponto. E aí vocês trazem o questionamento de vocês, né? A degradação ambiental pode reduzir a diversidade de insetos? Na apresentação de vocês, vocês trouxeram a consideração entre quantidade de insetos e preservação, mas no texto de vocês isso não está presente. Tentem depois assistir, né? Já que a apresentação vai ficar gravada no YouTube, tentem assistir de novo e tentem trazer as falas de vocês para o texto, porque para indicar, especificar lá no texto de vocês que há uma relação entre a quantidade de insetos na área e a preservação daquela área, né? Não só a quantidade de insetos, mas a quantidade de plantas e outros animais também. Mas vocês estão usando a quantidade de insetos, né? Vocês trouxeram, inclusive, a questão das abelhas, né? As abelhas são insetos que são excelentes polinizadores, né? Por exemplo. Mas aqui nesse ponto da hipótese... Aí vocês trazem a hipótese depois disso, né? Essas são as minhas considerações sobre a questão sobre o problema e sobre a pergunta de vocês. Na hipótese, lá no texto, no projeto, vocês trazem que, como o trabalho está sendo realizado no Cerrado, que é um bioma bastante degradado, e esta degradação, de certa forma, está relacionada com o desenvolvimento do agronegócio, e aí vocês trazem a questão do agronegócio e da degradação do meio ambiente, né? Vocês continuam, através dos resultados do levantamento entomológico, espera-se que estes possam conscientizar a nossa sociedade. Na hipótese de vocês, vocês já estão admitindo que os resultados do levantamento serão favoráveis à conscientização da sociedade. Então, vocês têm uma hipótese, e antes da pesquisa, né, porque a hipótese é anterior, vocês já estão admitindo que os resultados vão ser favoráveis. Não é uma questão de mudar o texto, não é uma questão de vocês fazerem o texto novo, é só mudar um pouco o texto para vocês considerarem que a pesquisa quer realizar isso, não que já está dado, né? Porque se já está dado, você não precisa pesquisar. Você não precisa pesquisar. Então, se vocês trazem na hipótese que já vai dar certo, então fica meio duvidoso, né? Se a pesquisa é necessária ou não. Mas eu entendo o que vocês quiseram colocar, mas é só reescrever ali para ficar direitinho. Nos materiais e métodos utilizados, vocês colocam uma observação que seria uma hipótese, né? Vocês colocam lá, acreditamos que na área mais degradada, a quantidade de espécies encontradas será menor do que na área mais conservada. Então, isso é tipo uma possibilidade. Nós vamos fazer a pesquisa para saber se isso é verdade ou não. Acreditamos que é isso. Mas após a pesquisa, nós vamos fazer a consideração para saber se isso é verdade ou não. Isso é uma característica de uma hipótese, né? Para poder contrastar com a hipótese que vocês trazem no texto. Mas, mais uma vez, é só vocês reescreverem para deixar o texto lá de vocês, filezinho, bonito. Ainda nos materiais e métodos utilizados, vocês trazem que, através do trabalho, acreditamos que será possível divulgar a toda a comunidade sobre os impactos no meio ambiente que podem afetar a diversidade de insetos. Mas vocês não trazem quais são os impactos da baixa diversidade. Vocês falaram um pouco agora nos slides, mas no texto não traz. Então, quais são os impactos da baixa de biodiversidade? A polinização das plantas vai ser afetada, o controle de pragas, a diminuição da presença de espécies que consomem insetos, por exemplo, né? Se os insetos não estão lá presentes para alimentar essas espécies vão acabar sumindo. Pássaros, pequenos mamíferos e outros, né? Então, provavelmente, naquela figura 2, lá na imagem da área 2, ali deve ter muito pouco passarinho, porque passarinho consome bastante inseto, né? Sapo também some bastante. Mas na apresentação vocês trouxeram dados sobre a importância dos insetos nessas áreas, agora na apresentação de slides, mas isso não está no texto, então levem para o texto. Sobre a apresentação de slides de vocês em específico, quais são os nomes comuns daqueles insetos que vocês trouxeram lá no gráfico? Eu não conheço nenhum daqueles nomes científicos ali que vocês trouxeram, então é bom vocês trazerem o nome comum daqueles insetos para que a gente tenha uma ideia de quais são aqueles insetos, né?
Inclusive, se vocês puderem responder agora, depois, quais são os nomes daqueles insetos que vocês trouxeram ali nos gráficos, se vocês tiverem anotadinho aí, eu gostaria de ouvir, né? Eu gostaria de saber quais são esses insetos que se sobressaem. Eu acredito que tem muitas formigas, não sei, então é bom para sanar essas dúvidas. Nos resumos, vocês falam das áreas, né, que vocês utilizaram, mas vocês não falam, que é um dado importante para a pesquisa, qual o tamanho das áreas que vocês estão analisando. Se vocês cercam essas áreas para poder analisar, se essas áreas elas estão isoladas ou se elas têm acesso de pessoas ou de outros animais. Então, seria interessante para vocês demarcarem a área de maneira métrica mesmo, né? Botar uma cordinha ali para poder demarcar. Nós fazemos a pesquisa nessa área aqui, uma área de tantos por tantos metros e tal. Isso é importante para a pesquisa, mas é uma coisa que vocês podem estar pensando em trazer, né? Conversar com a orientadora de vocês, professora Viviane, né? Outra situação também que vocês não trazem no texto é o que caracteriza uma área degradada e o que caracteriza uma área conservada. Nós temos um entendimento, né, de que uma área conservada é mais ou menos aquela área que vocês trazem ali, ela bem arborizada, né, com muitas plantas e tal, e uma área degradada é aquela área que você só vê o pasto ou uma única plantação, a monocultura. É bom vocês trazerem isso também no texto de vocês. E provavelmente vocês trouxeram que uma área conservada ela tende a apresentar uma maior biodiversidade de insetos, né? Vocês trouxeram agora na apresentação. E por fim, um ponto que a bibliografia de vocês, como o professor Jacqueline colocou, muito atualizada, excelente a bibliografia de vocês, e provavelmente vocês podem encontrar pesquisas que tratam diretamente do tema, relacionando monocultura com biodiversidade, e isso pode trazer aí um ponto positivo para o trabalho de vocês. Mas, mesmo que vocês não tragam esse ponto, a pesquisa de vocês, as referências de vocês são muito atuais e muito relevantes para a pesquisa de vocês. São bibliografias de 2015, 2017, até 2021, né? Atualizadas e relevantes para a pesquisa. Excelente a bibliografia de vocês. E parabéns. Maravilha! Estão de parabéns, meninos. Vocês viram aí o quanto de riqueza vocês têm na mão. É isso? E esperamos que vocês continuem a pesquisa, né? Possam absorver essas informações que os professores trouxeram, essas contribuições. Né? Uma coisa que o professor Valdomiro, a professora Jaqueline também falou, que a gente ouve muito aqui os nossos avaliadores falando, é que não tenham medo de colocar no papel aquilo que vocês entendem, aquilo que vocês pensam. Às vezes, a gente que faz avaliação de feira, a gente pega o papel, os documentos, né? Tem uma coisa muito rica e tal, mas quando vocês chegam para apresentar, vocês arrebentam, dão show. Então, não tenham medo de colocar isso que vocês falam, porque isso é que garante autoria e identidade. É? Por exemplo, hoje aqui o trabalho de vocês está ganhando o mundo. Amanhã vai fazer uma publicação desse trabalho, vai dizer, olha, isso aqui é do pessoal lá de São Desidério. Eles é que têm esse jeito de falar. Eles é que tiveram esse olhar para as questões do Cerrado. Então, tragam, entendeu? Muito da fala de vocês para a escrita. É? Eu sou uma que, na minha escrita, você lê e disse assim, é aquela professora que fala pelos cotovelos, é dela esse texto. Porque vocês veem logo. É, vocês veem logo e, assim, utilizo a linguagem formal que a gente tem que usar, sim. Mas tem muito da minha linguagem, que eu aprendo com vocês todo dia dentro de sala de aula. Eu trago lá. Então, quando você pega um texto meu, você diz, essa é a professora Marília. Então, traga isso para o trabalho de vocês. Isso é que enriquece, que dá identidade, tá, ao trabalho de vocês. Mas vocês estão de parabéns. E aí, Elcival está besta com a mão no queixo. Ó. Parou. Foi. Que eu estou vendo aqui só os parabéns e eu estou pensando no negócio, Marília. Minha filha, deixa eu te contar. Quando eu vi o termo, né, o título do projeto, eu fiz, valeu, minha senhora, eu já vi isso em algum lugar, isso aqui é o quê mesmo? Eu fui pesquisar, que eu não sou boba, né? Aí quando falou, quando aqui de novo, eu olhei de novo, que eles começaram a falar, né? Aí eu comecei a viajar e perguntei assim, vem cá, meu povo, vocês pesquisaram o potó? Porque eu vou te dizer um negócio. Valdomiro, você conhece potó? Não?
Potó, meu irmão, é um insetozinho, parceiro. Ó, Jaqueline já balançou a cabeça ali. É um inseto, irmão. Que quando ele eu não sei se ele joga algum tipo de veneno, não sei o que é. É uma queimadura terrível. Terrível. E no cerrado tem demais, meu. Tem muito. Você confunde com outros insetos. E aí eu não sabia, primeiro, que era potó em 2008. Eu lá em Barreira. De repente eu conheço potó. Aí todo mundo, eu perguntei, vem cá, velho, esse bicho voa? Não, não voa não. Quando um dia eu vi o potó voando, eu falei, rapaz, eu descobri que potó tem água. Parceiro, eu tinha um medo desse negócio. O problema é quando você dormia, que você via uma parte do corpo coçar, você não dava para ir de vez e coçando, não, porque se o potó estivesse ali, pai, ele mijando, ele queima o lugar. Então, Rafael e Maria Clarice, eu estou falando alguma coisa de absurdo aqui do potó? Ou não conhece? Olha a cara deles, olha de quem não conhece. Não é possível, você não conhece o potó. Vocês estão me ouvindo bem ou meu microfone está cortado? Não, eles que estão com o microfone fechado. Maria falou, mas eu acho que o microfone está fechado. É. Eu falei que... Eu já ouvi falar sobre o potó, mas acho que nunca cheguei a ver um. Ah, não quero ver, não. Bora, bora. Vamos, Marília. É assim que a gente faz, viu? Ah, vamos lá. O projeto é sem foco, é assim. Espera aí, potó, a imagem dele aqui, pesquisa rápida. Vamos agora projetar para vocês, vamos conhecer o potó, porque eu tenho certeza que ele vai falar assim, eu já vi. Pois bem, ó. Uma pesquisa rápida aí para vocês, ó. Ó quem é o potó, mais ou menos 1 centímetro de pouco. Essa é a imagem dele, tá vendo? Essa é a imagem dele. Ó a queimadura aqui, ó, que eu tô falando, ó. Insetozinho desse tamanho. Então, pesquisem sobre ele. Olha o tamanho dele aqui no dedo. Ó. Esse é o potó. Pois bem, isso é uma queimadura. Gente, que eu vou dizer um negócio a você, viu? Não é coisa de Deus, não. Mas, fiquei muito feliz. Muitas mensagens, gente, de parabéns para vocês. Incrível a pesquisa. Né? A Aline está falando aqui. Ó, vocês são um exemplo para os colegas. Que bom. Corações. Muito bem. Vamos incentivar a galera aí. É da escola, bom. Vim mostrar os trabalhos. Miri também. Incrível a apresentação também, vocês foram muito bem. Rafael teve uma hora que esqueceu a palavra. Peraí, não, voltou muito bem a si mesmo. Muito bom. A si mesmo. Você viu quantos eu esqueci, Rafael, hoje? Ó, a Aline disse que parece o nome de um cachorro. Ou gato. Não se abra não, irmão, que é uma queimadura terrível. Mas é maior do que eles dois, Aline. Faz um estrago terrível. Pois é, eu conheço o potó, a queimadura dói muito. Olha a Cris comentando, tá vendo? O EC em Foco é um ambiente de pesquisa e aprendizagem, gente. É assim que a gente aprende. Vê o negócio, o que acha isso? Vou pesquisar. E aí eu dou a dica. Descobrindo a região de vocês, do Cerrado, quem é o potó está no meio de vocês, faz um estrago danado. Quantas queimaduras dessas não deve dar entrada na UPA, hein, professora Jaqueline? Quantas entradas dessas na UPA? E a pessoa amanhece queimada e não sabe nem por que foi. Mas tudo bem. Fiquei muito feliz, gente. O projeto de vocês está de parabéns. Agora eu posso contribuir, Marília, com uma coisa? Pode. Dá um alerta. Um alerta. É o seguinte. Nós, pesquisadores, com a nossa produção, o nosso conhecimento, conhecimento que são produzidos, vocês, estudantes, estão produzindo conhecimento. Como disse Valdomiro, não é? Ele fez um comentário muito importante em relação à hipótese. A hipótese ela não leva você já para uma certeza, ela vai conduzir mais ou menos a sua pesquisa com uma ideia do que possa ser, perfeito. Só que nós, pesquisadores, nós temos que ter cuidado com uma coisa. Nós não conscientizamos ninguém. Nós provocamos a reflexão. Então, a dica no projeto de vocês é, mudem a palavrinha conscientizar pelo ato de provocar a reflexão. Porque o resultado da pesquisa de vocês, ela pode ser objetiva, perfeita e tal, mas ela não vai fazer com que a outra pessoa do outro lado pense igual a como você pensa. Então, quando você... A ideia de conscientizar pressupõe que você está levando a outra pessoa que pense parecido com você, mas nós, pesquisadores, não conscientizamos diretamente. Nós provocamos o conhecimento e é quem está lá do outro lado que absorve aquele conhecimento, ele vai escolher os caminhos que ele vai
seguir. É a única dica que eu tenho para vocês, porque o projeto de vocês está maravilhoso. Tá certo? Que foi, Aline, que você está aí, vixe? Olha, já está dizendo aqui, ó, verdade, muita aprendizagem nas minhas terças-feiras. É isso mesmo, minha amiga. Vai ter umas semanas aí que vai ser 2 dias na semana, preparem-se, viu? Pois bem. Próxima semana, quinta e sexta. Os parabéns para vocês, né? Maria Clarice, Rafael, prepare-se que já está chegando breve aí já as premiações, né? Como é que vai ser essa ordem aí? Quero ver vocês lá em novembro, na premiação. É isso mesmo. Maria Clarice e Rafael, se despeçam aí do seu público, o pessoal que está mandando um monte de beijos. Então, gente, muito obrigada a todos que estão assistindo, né? Obrigada também pelas felicitações no trabalho, aí no chat. Fico muito feliz também em poder passar o que eu aprendi. Eu tá passando para vocês. Acho que é isso, Rafael. Rafael, gostaria de falar alguma coisa, amigo? Eu tenho a agradecer a todos que nos apoiaram, a professora, que é a nossa orientadora, e a vocês que estão fazendo com que nós possamos melhorar nosso projeto. Muito obrigada a todos. Obrigada, meus professores. E respondendo a pergunta do professor, os animais que a gente encontrou, que ele falou que não sabia nem o nome, seriam as formigas, realmente, foi o que a gente mais encontrou. Né? Foi, se não me engano, 32 formigas que a gente encontrou em ambas as áreas. Tivemos também vários tipos de insetos diferentes, como abelhas, borboletas, enfim, muitos outros lá. E podemos também, com o conselho de vocês, aprimorar nosso trabalho, que a gente possa alcançar outros patamares nessa pesquisa, com melhores resultados, com aprimoramento que vocês deram. E também se deve a vocês por nos aconselhar aqui, para outras pessoas também pensarem no que a gente errou para isso, para poder melhorar os deles. Que bom. É isso aí. Eu tenho a colinha das ordens, quais são os insetos. Peraí, vem cá, tinha foto desses insetos aqui? Não, eu escrevi na folha, se vocês quiserem que eu fale. Adoro uma colinha, mostra aí. Jogue, irmão. Isso aqui é um aluno bom, tem uma escola na mão, rapaz. Você tá vendo o que é um pesquisador? Pesquisador é papel e caneta. Pois é. Aí, disseram que arrasaram. Se jogue, vá, fale. Posso falar? Pode. Eu não sei muito bem os nomes, sim, porque aí... Mas eu vou tentar falar aqui. Vá com calma. Mantoder, exemplo. Louva-a-Deus. Lepidóptera, exemplo. Mariposas e borboletas. Odonata, exemplo. Libélulas. Coleóptera, exemplo. Joaninhas e besouros. Hemenóptera, exemplo. Abelhas e formigas. Hemíptera, exemplo. Percevejo e mosca branca. Ortóptera, exemplo, esperanças e grilos. Díptera, exemplo, moscas e pernilongos. Pronto. Ótimo, ótimo. Muito assim, bom. Jogou isso, duro. Aline. De vocês que fica... Muito bem. Quanto nome difícil. Por isso que tem que ter a colinha, viu, professora Marina Silva, que está aí dizendo meus alunos lindos. Né? Tem que ter a colinha deles. Então, gente, muito obrigado pela presença de vocês. Vocês arrasaram, foram show de bola. Quem está aqui, não saia. Por favor, se inscrevam no canal. Gostaria de dizer o seguinte. Aqui, nós ajudamos os projetos a melhorar. Porque quem critica é o inimigo. Mas, mesmo assim, manda o link para o inimigo assistir. Só para criticar. Tá bom. Gente, fiquem com Deus. Um abraço a todos aí, um abraço a sua orientadora, a orientadora de vocês. E muito obrigado pela presença de vocês. Tchau, tchau, Rafael. Tchau, tchau, Maria Clarice. Tchau, tchau, obrigada. Tchau. Rapaz, projeto espetacular, velho. Você tá rindo de quê, Aline? Essa é a verdade, minha filha. Quem critica é inimigo. O resto aqui a gente só contribui para melhoria, mas tá. Pois bem. E agora saímos aqui da Bahia. São Desidério, extremo oeste da Bahia, né?
E detalhe, viu? Para sair de São Desidério para Salvador, talvez seja mais distante do que sair de um ponto aí do Rio Grande do Sul para o Uruguai. Mas tudo bem, vamos lá. Agora eu gostaria de convidar para ao vivo, para o ambiente aqui, a estudante Rafaela e o estudante Vicente. Boa noite! Como é que vocês estão? Tudo bem? Boa noite! Tudo Boa certo? Noite. Tudo certo. Sejam bem-vindos. Já estavam aí quietinhos. Vamos lá! Gostaria de se apresentar de onde vocês são, onde vocês estão. Quem começa? Pode ser eu. Então, eu me chamo Rafaela. Eu sou de Montenegro, Rio Grande do Sul, e a gente estuda no Centro Tecnológico Sinodal Progresso. É isso. Tá indo mesmo. Eu moro em Montenegro também, com os meus colegas que ela, e a gente mora mais ou menos uma hora de Porto Alegre, aqui, capital do Rio Grande do Sul. Então eles estão tão próximos à capital, então. É isso aí. Então, seja bem-vindo, Vicente, seja bem-vinda, Rafaela, tudo de bom. Então, agora é com vocês, os 10 minutinhos agora é com vocês. Boa sorte, boa apresentação. Então, o nosso projeto é sobre como prevenir e amenizar os sintomas e doenças a partir da alimentação saudável. Ali no slide tem um erro de digitação, mas são sintomas e doenças. O grupo é composto por mim e pelo Vicente, e o nosso professor orientador é o Diego Rep. Então, nós decidimos escolher esse tema, pois com a correria do dia a dia, muitas pessoas têm dificuldade de conseguir realizar uma alimentação saudável. Então, elas acabam consumindo alimentos mais práticos, e a praticidade é aliada à má alimentação. Porque devido ao grande consumo de industrializados, que são ricos em açúcar, têm grandes quantidades de aditivos, como corantes, conservantes e texturizantes, e são pobres em nutrientes e ricos em gorduras ruins. E por que isso é um problema e que devemos discutir nos dias atuais? E segundo o índice do IBGE, a obesidade em 2021 ficou em 22,35% no Brasil. O desempenho foi superior ao ano anterior, que marcou 21,55%. Assim como no caso do sobrepeso, os dados indicam um crescimento durante a pandemia, que em 2019, o índice de pessoas obesas entre os ouvidos no levantamento estava em 20,27%. Existe uma falta de conhecimento da sociedade sobre a importância de uma boa alimentação e seus benefícios, podendo ser responsável por diversas doenças, como, por exemplo, o aparecimento de doenças cardiovasculares, hipertensão, diabetes, câncer, osteoporose, além da obesidade. Então, o objetivo do nosso trabalho de pesquisa é o desenvolvimento de um site com a finalidade de compartilhar assuntos relacionados à alimentação saudável e a relação direta que ela tem com as doenças. O site está sendo desenvolvido em conjunto com uma nutricionista, que é a Gladys Mari Lawrence, formada pela Unicinos, e com a doutora Júlia Lawrence Cabezudo Silveira, formada pela PUC do Rio Grande do Sul. Por que é importante ter uma boa alimentação? Existe uma relação direta entre o funcionamento da saúde e o bem-estar físico e o mental do indivíduo. O equilíbrio da dieta é um dos motivos que permite um homem ter uma vida mais longa nesse século. Quando temos uma alimentação mais equilibrada, é natural termos mais energia, disposição e vitalidade. Quando temos uma força para seguir nossa rotina. Quando não temos uma alimentação saudável, nos sentimos para baixo ou estufados, sem vontade de realizar nossas atividades. Como quando comemos uma refeição de forma exagerada e não conseguimos nos mexer. E aqui nós temos algumas doenças que podem ser evitadas com alimentação, como o câncer, ingerindo alimentos ricos em bioflavonoides, antioxidantes e fibras, que estão associados ao risco, à redução do risco de diversos tipos de câncer. Aí tem os problemas cardiovasculares, com uma alimentação rica em fibras, com baixo teor de sódio e de gordura saturada, diminui os riscos das doenças cardiovasculares. E o colesterol, que para controlar as taxas de colesterol no sangue, uma alimentação rica em verduras, legumes, frutas e cereais integrais é uma boa opção. Além disso, também podem ser evitados obesidade, comendo alimentações saudáveis e quantidades certas, gastrite, não pondo refeições e também não exagerando, osteoporose, ingerindo alimentos com cálcio, anemia, comendo alimentos ricos em ferro
e artrose, controle na alimentação para evitar sobrepeso. Também tem sintomas que podem ser amenizados com alimentação, como a tontura, enxaqueca, insônia e os efeitos colaterais da quimioterapia, que isso é muito interessante. Alimentação segura. Além de tudo, de todo o controle com a alimentação, também é necessário o controle da procedência dos alimentos que são consumidos. Frutas e verduras são, em sua maioria, cheios de agrotóxicos, prejudiciais à saúde, então devemos nos atentar sobre o que possui, possível comprar produtos orgânicos. Também é necessário se atentar ao modo correto de lavar e preparar os alimentos. E daí tem os resultados da nossa pesquisa, né, que é o objetivo também, que é a criação do site, que a gente criou o blog, nós demos o nome de Saúde em Dia, a gente montou ele pela internet mesmo, e ele está quase pronto, só precisa de alguns ajustes, ali no lado tem duas imagens dele, e esse blog, ele tem uma página inicial, que o público pode ver as principais postagens das matérias e as pesquisas relacionadas com a alimentação saudável e a prevenção de doenças, e também tem uma caixa de contato ali, que o leitor vai poder nos contatar tirando suas dúvidas sobre os temas. Aí aqui é como a gente vê o site, aqui essas duas imagens é como o leitor vai ver a matéria. Essa terceira aqui ele vai poder comentar, compartilhar e curtir. E aqui a terceira é a caixinha de contato. O site já conta com 3 publicações testes, mas ainda passará por alguns estéticos. Ele será aberto a todo o público e poderá ser encontrado a partir das pesquisas deles pelos navegadores da internet. Para nossa divulgação inicial a partir das redes sociais pessoais. E nós prevemos que até o mês de outubro o site vai estar 100% concluído e vai ser pronto para ser divulgado e acessado pelo público. E essas são as fontes do nosso projeto. E é isso. Obrigada. Eu acho massa quando eles falam assim, e é isso aí, obrigado. Acho show de bola. Vocês são show. Mas tá aqui rolando o chat, viu? Poxa, apresentação incrível, a Aline tá por aqui. Bom, não quero nem abusar, avaliador, vai ser na ordem inversa agora, Jaqueline e Valdomiro? Como é que vai ser? Me conte. Marília, quer fazer alguma consideração? Não, só parabenizar os meninos, trabalho bem interessante. Gostei, viu? Gostei, surpreendeu. E aí? Ô, Diego. Posso começar? Ó, você não vale não, viu, Diego? Não vale puxar de saco não, viu, pai? Eu sei que você botou das outras apresentações, tão ótimo, mas não vale puxar saco não. Viviane pode aqui, ó, parabéns, pessoal. Aline também, ó. Aline já disse que precisa se conscientizar sobre os alimentos, que inclusive eu, tá? Mas tudo bem. Valdomiro, você quer começar, né? Vai lá, meu irmão. Com você. Bom, Rafaela e Vicente, parabéns aí pela apresentação de vocês. Parabéns também, professor Diego. Na última vez que eu estive aqui no Educação Científica em Foco, eu também avaliei um projeto aí da escola de vocês, também com o professor Diego orientando. Então, perceber que a produção aí da ciência na escola de vocês aí no Rio Grande do Sul tá bem valorizada. A apresentação de vocês foi excelente. O tema de vocês é muito bom, mas a gente, como o professor Elcio falou, a gente tenta trazer colaborações, né, contribuições. A questão do site que vocês trouxeram, para mim, é uma ótima alternativa para divulgação, porque a tecnologia ela está muito em alta, né, para a gente, para vocês jovens principalmente. Então, o site, a questão da acessibilidade, vocês fazerem divulgação em redes sociais, se vocês pensarem talvez em um aplicativo também para poder fazer tanto a divulgação quanto o acesso mesmo às informações que vocês estão produzindo, muito, muito bom meio de divulgação que vocês estão oferecendo para as informações que vocês estão juntando, né? Juntamente com o pessoal que vocês colocaram aí na equipe de vocês, né? Uma nutricionista, uma médica, se não me engano. Eu conheço a Unicinos e a PUC do Rio Grande do Sul pelos cursos de filosofia. Elas são ótimas, como eu falei no início, eu sou da área de filosofia. Mas, tratando especificamente agora
da apresentação e do texto de vocês, né, sobre o conteúdo, né, isso que eu falei agora sobre a forma, então vamos para o conteúdo, né. Lá no plano de pesquisa de vocês, né, vocês trazem, deixa eu abrir aqui o material e as minhas anotações. No plano de pesquisa de vocês, vocês trazem que o projeto, né, o foco do projeto é mostrar que é possível, a partir da alimentação saudável, evitar e tratar doenças. Então, a questão do evitar doenças, né, e do tratamento, vocês trazem separados, né, tanto a prevenção quanto o tratamento. Seria interessante, no trabalho de vocês, vocês falarem um pouco sobre prevenção e sobre tratamento, principalmente a diferenciação entre uma e outra, né, porque a gente tem também um entendimento, né, do que é evitar uma doença, do que é tratar uma doença, a doença já instalada, fazer o tratamento e a gente fazer uma prevenção para que a doença não chegue. Mas é interessante vocês fazerem essa diferenciação conceitual, né, além de citar no texto de vocês e na fala, fazer uma diferenciação conceitual, né, sobre um pouco da prevenção, um pouco do tratamento de doenças a partir da alimentação, como vocês estão trazendo, né. Lá no objetivo de vocês, vocês falam sobre a questão de criar um site onde possamos publicar redações relacionadas ao tema do trabalho. Publicar redações, tudo bem, eu entendo que vocês vão criar material para publicar no site, mas para que vocês possam estar colocando esse material e seja um material que tenha credibilidade, é interessante vocês pensarem numa curadoria. Uma curadoria para os textos que vocês vão estar produzindo para o material em geral, tanto imagens quanto textos que vocês estão produzindo para que sejam divulgados nesse site. Vocês podem pensar essa curadoria com o pessoal que já está orientando vocês, com o professor, com colegas, né? Mas é interessante que haja uma curadoria antes desse material ser publicado, para evitar que vocês coloquem lá, por exemplo, informações imprecisas, ou informações que, por exemplo, alguém consuma um alimento que possa causar alguma alergia ou algo do tipo. Então, pensar uma curadoria para o conteúdo do site é interessante. Pelo menos vocês não trataram isso nem agora na apresentação, nem no texto. Talvez vocês até tenham, né? É bom vocês falarem sobre isso, né? Seria uma pergunta que eu deixaria vocês pensarem nessa questão da curadoria, né? E ainda nos objetivos de vocês, vocês colocam que essas redações que vão ser colocadas no site, né, vão ser redações falando sobre os alimentos e suas relações com as doenças, além de falar sobre a saúde e bem-estar. Esse texto, ele ficou meio, assim, duvidoso, porque vocês falam das relações entre alimentos e doenças. Não é relação entre alimento e prevenção, ou relação entre alimento e boa alimentação, né? O que seria uma boa alimentação? Relação entre alimento e doença, parece que o alimento causa doença. Não sei se vocês conseguiram me entender. Então, é uma questão de vocês reformularem ali a frase, como está lá no objetivo, para que vocês frisem que a relação do alimento seria com a saúde, né? Seria o consumo de um alimento para causar, para manter, né, trazer e manter a saúde, não a relação entre alimentação e doença, né? O alimento e a doença. Sim, a má alimentação e o surgimento de doenças. Mas não entre o alimento e a doença. O alimento, a ideia é que o alimento traga saúde, né? A alimentação traga saúde. Então, por exemplo, vocês poderiam trazer, por exemplo, ervas medicinais, punks, né, que são plantas que não são, né, plantas alimentícias não convencionais, né, poderiam também trazer essas plantas aí, as pesquisas sobre punks estão em alta no momento, vocês podem trazer aí um bom viés para a pesquisa de vocês. E aí eu trouxe um ponto aqui que o Eucival citou sobre a apresentação anterior, que vocês falam que o site de vocês e esses textos, né, são para, assim, incentivar as pessoas a levarem uma vida mais saudável e com menos risco de enfermidades. Então, também, a observação que o Sival fez para o grupo anterior, eu trago também para vocês. A questão do incentivo, a gente não consegue isso com a pesquisa, né? O incentivo, ele vem, a gente pode trazer uma dúvida, a gente pode trazer um questionamento, mas o incentivo, a gente não tem como medir a questão do incentivo para a ciência, é meio problemático isso. Na metodologia de vocês, passando dos objetivos agora para a metodologia, vocês trazem dois tempos verbais. Vocês trazem lá que na metodologia de vocês, você diz que iremos nortear o projeto, que serão feitas pesquisas em livros, e ainda na metodologia vocês dizem lá que as pesquisas foram feitas, a delimitação dos temas que seriam abordados, que após concluídas as pesquisas, então vocês estão trazendo dois tempos verbais. Então, a pesquisa vai ser feita ainda ou ela já foi feita? Vocês já frisaram, e pelo texto também dá para ver que a pesquisa já foi feita.
Então, na metodologia de vocês, vocês tirarem esses verbos no futuro e colocarem os verbos no passado, para a gente ter a ideia de que já tem uns resultados, né? Alguns resultados, pelo menos, não todos os desejados, como vocês falaram, o site ainda vai ser construído, ainda está sendo construído, né? Não está totalmente acabado, mas essa parte da pesquisa que vocês tratam na metodologia, ela já está pronta. Então, esses verbos têm que estar no passado. Ainda na metodologia, vocês dizem que as principais doenças que atingem os brasileiros são causadas pelas comidas, né? E aí também um ponto que eu trouxe aqui, não é a comida, né? Não é a relação entre comida e doença. Então, esse caso seria uma reformulação dessa frase, né? As principais doenças que atingem os brasileiros que são causadas pela má alimentação, né? Não pelas comidas, né? Pela má alimentação. E é um caso que vocês trazem no texto e na apresentação de vocês, a questão da obesidade. Mas a OMS, né, a Organização Mundial da Saúde, ela considera a desnutrição e a obesidade sintomas de má alimentação. Então, a obesidade, ela vem pela má alimentação e a desnutrição, ela também vem pela má alimentação. Né? A alimentação com grande quantidade de ultraprocessados, de açúcares, de corantes, de aromatizantes, vocês trazem isso no texto de vocês já, né? E também a questão da fome. A fome não é uma doença, ela é um problema social que precisa ser combatido e ela está relacionada à alimentação, só que a falta de alimentação. Então, esse é um ponto que vocês trazerem, não necessariamente tratar da fome na pesquisa de vocês, mas vocês trazerem, por exemplo, os problemas da desnutrição, por exemplo. Né? A justificativa de vocês, pulando agora da metodologia para justificativa, vocês dizem lá na justificativa que as pessoas acabam consumindo alimentos mais práticos, né? E a praticidade é aliada à má alimentação. Eu não sou vegano, mas as pessoas veganas, não sei se vocês já viram os memes da polícia vegana, tem vários, são os memes muito, muito engraçados, mas as pessoas veganas discordariam disso, né? A praticidade é aliada da má alimentação. Não necessariamente, né? Mas eu entendo o que vocês querem colocar, né? Muitas vezes a gente não tem tempo de preparar uma refeição, né, direitinho, ou de estar almoçando na rua ou no trabalho, mas tem uma questão de reformular, né? Reformular a frase para que ela fique de acordo com a realidade, né? Então, essa questão, assim, de novo, né? A praticidade é aliada da má alimentação. Não necessariamente, né? Vocês poderiam colocar para resolver esse problema, né? Algumas vezes, a praticidade é aliada da má alimentação. Já resolveu o problema nesse trecho, né? O problema, vocês trazem o fator da obesidade, vocês falam da questão do IBGE e dos índices, né, que foram superiores de um ano para o outro, beleza. Mas vocês não citam qual pesquisa do IBGE vocês leram para poder fazer essa análise. Vocês falam sobre o IBGE, mas tragam, por exemplo, qual pesquisa é essa, que data que ela foi publicada, que data que vocês leram essa pesquisa, né, quando vocês acessaram essa pesquisa, aonde, esse tipo de coisa é necessário, né. Vocês trazem as bibliografias, mas vocês não fazem a referência à bibliografia lá no texto, só basta fazer esse link. E aí, nos trechos finais do relatório da pesquisa, quando vocês falam da importância da alimentação saudável, das doenças que são causadas pela má alimentação e dos sintomas que podem ser amenizados, vocês trazem a bibliografia, mas vocês não trazem as citações. Então, façam citações ali e o texto de vocês fica ótimo, ótimo, ótimo. Filé. Mas parabéns de novo, pessoal. Vocês têm aí capacidade para melhorar a pesquisa de vocês e fazer dela uma pesquisa muito melhor. A pesquisa de vocês é excelente, ela pode melhorar e ser uma pesquisa muito melhor. Parabéns aí, mais uma vez. Então, eu fiquei esperando Vicente falar o nome completo, mas ele não falou. Eu falei, como que deve ser pronunciado? Fiquei curiosa. E aí ele nem falou o nome. Mas, assim, interessante a temática de vocês. A gente sabe o quanto a saúde é importante para o funcionamento, né? De forma, de modo geral, para a gente realizar nossas atividades, até mesmo nossas pesquisas, né, científicas. E, assim, o problema de vocês... Não ficou claro o problema, vocês colocam assim, por que isso é um problema que deve ser discutido nos dias atuais? Qual é o problema, né? Tudo bem que a gente sabe, se a gente for ler a fundo a pesquisa, a gente está
sabe do objetivo, mas o problema precisa vir em pergunta, né? Qual é a problemática que norteia a pesquisa? Eu visitei o blog, muito interessante, muito ilustrativo, né? Que a gente aproveita, né, para contemplar diversas linguagens, o que facilita também numa compreensão, uma linguagem muito simples, compreensível, e a gente observa que é direcionado para públicos diversos, né? Eu sugeria também, por que não um livro, hein? Por que não vocês trazerem em forma de folhetins, de folders, distribuir para a comunidade escolar, né? Para pessoas assim, de faixa etária diferente, que a gente sabe que não tem tanto essa habilidade, né? Esse manuseio com computadores. E eu acho que, diante do título da pesquisa e de como vocês colocam lá no blog, acho que faltou um pouquinho de um ajuste para... não que não estejam contemplando, mas assim, faltou se apoiar um pouquinho na ideia de vocês que trazem no título, né? Que vocês já trazem uma afirmação. Outra coisa, de que forma a gente pode estar realizando essa alimentação saudável? Seria interessante também algumas receitinhas, ou só ingerir esses alimentos, né? Vamos pensar, quem sabe vocês poderiam ir à feira, a gente poderia encontrar esses alimentos na feira ou no quintal da nossa casa, ou a gente poderia cultivar esses alimentos, né, saudáveis. É uma pesquisa que dá muito pano para manga, interessantíssima, né? E aí a escola também, né, enquanto promotora de incentivo e pensando na saúde, né, poderia estar realizando campanhas e ações pedagógicas por meio de atividades de teatro, outras linguagens, a fim de trazer o público mesmo, a comunidade, para conhecer esse trabalho de perto de vocês, porque a pesquisa, às vezes, a gente desenvolve, mas, assim, é interessante a gente abrir também para o público em geral, né? A gente está pensando, falando de saúde, é uma temática importante, necessária, né? Nesse momento, então, de pandemia, que surgiram tantas doenças aí relacionadas ao emocional, enfim, e seria interessante, eu sei que vocês também não vão parar por aí, vão vir outras doenças, né? Vocês vão colocar mais, é claro, a gente sabe que é uma pesquisa em andamento, e como eu falei, a fala de Esival no início, né? Todo lugar tem uma feira, né? Um tour na feira, os alunos na feira, como anda a saúde desses alunos, vocês têm praticado também esses hábitos saudáveis, de que forma a gente também pode estar desenvolvendo esses hábitos saudáveis. Eu sugeri aqui também, quem sabe vocês poderiam fazer uma feira de degustação, a fim de também, né, introduzir essa prática, né, de fato, né? E o que mais, gente? Observar e a merenda da escola, como é que anda o lanche de vocês. Tem inserido também essa política, né, de alimentação saudável. Vocês vão ter que fiscalizar lá, né? Vão ter que acompanhar também. Vocês estão de parabéns, super necessário. A gente sabe que nem estudar a gente consegue se de fato a gente não estiver bem alimentado, se não estiver bem saudável. E a gente pode salvar até vidas, né? Interessante isso, essa temática super necessária. E é isso, acho que Valdemiro trouxe mais um pouco da técnica, da estrutura em si, mas que continue, por favor, e parabéns, viu? Que maravilha, viu? Que maravilha. E o chat aqui tá bombando. Rafaela? Vicente? Oi. Vicente, mate logo a curiosidade da professora. Como é que pronuncia seu nome aí, meu filho? É Vicente Keller. Ainda bem que não botaram o seu nome de serial, que senão você está ferrado, cara. Sim, eu sei que a piada foi sem graça, mas adiante o lado. Marília, diga aí, minha filha.
parabenizar os meninos, o projeto deles são fantástico, né? Tem muito potencial, dá para crescer muito, é extremamente necessário, né? Sempre foi essa temática da alimentação saudável, né? Que é bom, o industrial, a praticidade, o rapidinho ali é gostoso, é. Só que o nosso organismo, né, não recebe muito bem, uma hora a conta tem que fechar. E aí, para que essa conta não feche de um modo ruim, através das doenças, a gente precisa, sim, desenvolver essa responsabilidade, né, com a alimentação. Porque o organismo necessita. Né, e não somente na hora de adoecer, dizer, ah, não como mais isso, ah, agora já estragou. Né, vamos pensar antes, vamos tentar escolher, fazer escolhas possíveis que a gente sabe... que às vezes a gente não consegue consumir nem tudo que a gente quer, mas, dentro daquilo que é possível, trazer o melhor possível. Eu costumo dizer, comida de verdade. Por favor, vamos para a feira, vamos para a cozinha, vamos meter a mão, porque vamos comer comida de verdade. Comida de verdade não adoece. É. Mas vocês estão de parabéns. Quero ver esse projeto seguir aí, hein? Vocês têm potencial para isso aí. É muito bom. E aqui, aproveitando para vocês, ó. Claro, o Diego estava puxando o saco mais cedo, mas tudo bem. Olhe como é interessante o que eu falei no início sobre conscientização. A Aline colocou bem assim: preciso me conscientizar sobre os alimentos. Tá vendo? Quando você fez a pesquisa, você levou a pesquisa, publicou o seu conhecimento, e quem lê entendeu a sua mensagem, automaticamente ela transforma aquilo para si. Muito bom. Franciele também deu os parabéns para vocês. Olha o que ela disse aqui. Pesquisa muito necessária, viu? Ó, Fernanda também disse para vocês o seguinte. Parabéns, pessoal. Amei o tema. Né? É, Maria Clarice, que tá aqui conosco, que se apresentou antes. Vou resolver meu problema de insônia agora. Vou comer os alimentos adequados. Parabéns pelo projeto de vocês. Olha que maravilha. Jéssica também disse que o projeto é fundamental. Isso mesmo. Tia Carmen chegou por aqui. Bença, tia Carmen. Dando os parabéns aos projetos maravilhosos. Rafael dos Anjos também. Maíra está por aqui ainda. Tem uma que eu não conheço, Marília Fontes. Dando os parabéns para vocês aqui nos bastidores que eu tinha assistindo vocês. Rafael também. Projeto muito interessante e necessário. E a pesquisa na feira é maravilhosa. É, isso professor... aí, Alcival, que Clarice falou. É interessante que eles trouxeram da insônia, né? A insônia isso. Hoje é uma coisa que... está se naturalizando e não pode ser naturalizada, porque a saúde ela depende de um bom sono, que a gente tenha um bom sono. E a gente esquece, né, que o sono ele tem muito a ver com a questão da alimentação, né? Daquilo que a gente consome durante o dia e principalmente à noite. Eu conheço gente que deixa de comer de dia para comer de noite, gente. Aí não tem sono, não tem carneirinho. Pode contar os carneirinhos do mundo inteiro. Eu, outro dia, vi uma charge na internet. A moça tentou dormir, 4 horas da manhã, ela disse assim, vocês estão todos demitidos com os carneirinhos, porque ela contou quanto eu não conseguia dormir. Então, a gente precisa ficar atento. Às vezes, uma mudançazinha, né? Tirar uma coisa mais pesada para uma coisa melhor, mais saudável, já faz uma diferença imensa, né? E a gente não percebe isso. Só quando a gente bate na porta do médico, porque começa a dar problema, e o médico diz assim, tem que começar a alimentar direito. Aí você fala, poxa, eu demorei para chegar aqui para ouvir isso. Hã? É igual problema nos rins. Você precisa beber água. Você fala, poxa, eu senti essa dor toda para dizer que resolve com água? É com água. Então, veja o tanto que o projeto de vocês é interessante. Parabéns, viu? Olha. No dia que eu for a Montenegro, eu quero conhecer esse Sinodal Progresso, que é esse colégio... Menino, é, velho. Agora, colégio... fazer uma observação aqui, viu, para vocês estudantes. A Diego, ele tá realizando uma ação muito importante, que é o incentivo a vocês. Vocês estão se jogando, colocando a cara para ouvir as considerações, porque
Projeto de pesquisa, gente, é igual um filho, muitas vezes, né? Você cria, aí aquilo a gente quer guardar e tal, e tem pessoas que criam uma barreira, não aceitam. Tem pessoas, Maria vai saber o que eu estou dizendo, às vezes não aceita opinião, a pessoa traz ali uma opinião, aquela pessoa que está no momento de fragilidade, entra em crise e não consegue ouvir. E o que vocês estão fazendo é muito bom. Vocês estão se colocando para ouvir e isso faz bem porque vocês melhoram o projeto. Cabe salientar que o espaço da Mostra DIC é o espaço onde vocês estão demonstrando o processo de iniciação científica. Então, vocês estão experimentando a iniciação científica. O espaço aqui é da divulgação, mas vocês estão apresentando o que vocês estão experimentando. Então, por isso, eu dou os parabéns a Diego Rep, que tá se jogando sim, tem vários projetos deles aqui. Incentivo ao Valdomiro, professora Jaqueline, também trazer os projetos das suas escolas para cá. Porque dessa maneira, todos nós crescemos. Os orientadores crescem porque ouvem. Os estudantes crescem porque também ouvem. Os avaliadores crescem porque falam. Né? Quando você fala, você ouve. Então, essa é a forma de incentivo. E para vocês, por fim, digo o seguinte. Fernanda trouxe aqui. Ó, fazendo a relação de um trabalho com o outro, nosso cerrado nos disponibiliza muitos alimentos saudáveis e deliciosos, assim como os outros biomas. Amei. Então, vejam como nós vamos provocando a conscientização, que é dessa maneira. Rafaela, você gostaria de fazer algum comentário? Eu queria agradecer pela oportunidade de participar daqui. E também muito obrigada pelas críticas. Elas vão ser muito construtivas para o nosso projeto. É isso. Discordo de você. Não são críticas, são contribuições. Quem faz crítica é o inimigo. O inimigo é que critica que está ruim, que está não sei o quê. Aqui são contribuições, relaxa. E Vicente? Ah, agradecer as contribuições. E é isso aí. Vai ser de muito uso. E aí, vamos para cima com o trabalho. É isso aí. Gente, não que é, voz é esse de Vicente, você... viu? Hã? Quando eu crescer, eu quero essa voz, Vicente. Eu não ouvi não, mas tudo bem, viu? Sei porque foi... Mas, ó, é dessa maneira mesmo, viu, Rafinha? Viu, Rafa? É isso aí. Quando vocês colocam a prova... Não, deixa eu explicar uma coisa. Foi o que Valdomiro comentou mais cedo, né? Que nós que estamos ali no dia a dia falando de projeto, na hora que a gente vai apresentar o da gente, também fica nervoso. Já começa a ser assim, não é, Valdomiro? Isso é absolutamente natural. E quando você está disposto a crescer com o seu projeto, que você coloca ele à prova, que as contribuições vêm, que você melhora o projeto, gente, fica riquíssimo. E quem sabe esse projeto não possa ser levado para vocês até no futuro na faculdade, né? Temos projetos aqui, como já citei em outros programas, que passaram aqui pela DIC e está na faculdade. A estudante levou o projeto para continuar a pesquisa na graduação. E ela saiu do ensino médio e continua a pesquisa dela na graduação. Isso é muito rico, tá? Gostaria de agradecer a presença de vocês, muito obrigado, vocês contribuíram muito, são vocês que são as estrelas aqui no programa, espero que vocês melhorem o projeto, né? Façam as considerações e tragam aqui de novo, para apresentar de novo com as mudanças, porque isso é muito bom. Minha irmã Marília? Acabou? Já? Já, né? Ah, minha filha, quando a coisa é boa, a gente nem percebe. Vamos nos despedir aqui de Rafa e de Vicente. Né? Isso, gente, muito obrigada, meninos. Muito obrigado pela presença. Espero ver vocês em novembro na nossa premiação. Tá? Estão de parabéns. Professor Diego, um abraço pelo esse lindo trabalho. Vou dar um abraço nele aí. Rapaz, hoje foi bom. Tão bom que a gente não percebeu nem o horário, rapaz. Pois é. E que maravilha, né? Que a gente pode contribuir, fazer as contribuições necessárias. É isso que vocês falaram, é extremamente importante. Né? Essa objetividade, esse trazer, esse olhar. Porque a gente sabe que a gente que escreve, às vezes a gente não percebe. Né? A maioria das vezes a gente não percebe o que a gente escreve. Tudo que a gente escreve está maravilhoso. Já começa daí. Né? Então, precisa de um outro olhar para dizer, olha, isso aqui não está conversando com isso aqui. Isso aqui extrapolou. Então, é necessário. Né? É necessário essa troca. Até para que, para preparação mesmo, como o Silval falou,
o trabalho que faz aqui leva para a faculdade para chegar lá. Porque a gente que está lá, por exemplo, eu que estou, mas ele lá no mestrado agora, e eu acho que vocês que já tiveram por lá também na graduação já viram, tem gente que fica apavorado, simplesmente por uma colocaçãozinha. Ah, não quero mais, não quero mais, para com isso, não é para mim, não sei o quê. Então, isso aqui é um exercício de preparo que a gente precisa ouvir. E tudo que a gente faz, principalmente em termos de conhecimento, a gente precisa, né, da anuência, do olhar dos pares, do outro. Porque quando a gente produz conhecimento, a gente não produz para a gente. Né? A gente produz para o outro. O outro que precisa ler e entender. Porque nós já sabemos. Né? Só que nós não sabemos tudo. Então, esse é o exercício interessante. Até para nos preparar. E isso aqui, essa atividade, como eu já disse aqui várias vezes nos programas, essa é a atividade que me faz me preparar, viu? Porque eu não sou boa assim também, não. Ah, tem hora que... Né? Tem hora que tem gente aqui que diz assim, eu estou fora de tudo. Eu digo, não, respira. Calma. Respira, e a gente fica assim mesmo. Respira. Então, a gente precisa exercitar a escuta, né? Porque a gente é muito do falar e pouco do escutar. E a escuta que nos prepara, nos mostra, nos alerta, né? Para que a gente melhore aquilo que a gente está fazendo. É a escuta, não a fala. É isso aí. Gente, que maravilha. Antes de nos despedirmos dos avaliadores, Franciele colocou aqui, ótima noite, né? Obrigado pela oportunidade de conhecer. Saudade de você, Franciele. Daqui uns dias eu bato na sua porta, viu? Pois é. Nós vamos vir aí com uma noite com três projetos, porque, graças a Deus, a inscrição bombou, como a gente diz aqui na Bahia, e vai ter noite que vai ser de três projetos. E a gente precisa dos colegas. É isso aí. Agradecer também aqui a professora Jaqueline e tia Carmen já mandando beijo. Por fim, deixa eu mandar uma mensagem da Quermesse, que deixa eu contar um negócio para vocês, para os inimigos, para a gente dar beijinho no ombro, já são mais de 1.100 inscritos no canal. Então, muito obrigado por todos que estão aqui. E mandar um abraço para Mili, Clebson, Carmen Gouveia, Jean Maria, Maria Hermínia, Paulo Freitas, Jorge Hamilton. A TV Uneb se inscreveu aqui, Marília. O canal TV Uneb está inscrito conosco. Maravilha. Jéssica, Espírito Santo, Helena Ferreira, Fábio Souza, Denise dos Santos, Marisete Kruschek e Reinaldo Jesus. São os novos inscritos no canal. Muito obrigado pelo que vocês estão fazendo. Né? Compartilhem, né? Deixem o like também, porque ajuda, tá? Façam os comentários, que tá uma confusão agora, rapaz, esse negócio de dar like, disse que não pode mais não, daqui a um dia o YouTube tira o like. Mas, ó, muito obrigado pela presença de todos e pela inscrição de todos, tá? O churrasco pequeno, que já sai, foi, você nem percebeu. Professor Valdomiro, obrigado, Rafael, para vocês. Se decidir. Sai na premiação, nós vamos fazer esses pratos todos. Churrasco com dendê, churrasco com piqui. Nós vamos trazer tudo isso no dia da premiação. E preparem-se, viu? Acho que, deixa eu ver aqui, estava aqui na organização do processo, a partir da outra semana, começamos com três projetos por noite, então a coisa vai ser bem mais dinâmica. Isso. Professor Valdomiro, o espaço é seu para se despedir do público que está aqui com a gente. Então, sempre agradecer, né, ao convite de professora Marília, professor Sival, a parceria de professora Jaqueline, ao pessoal que mandou os projetos, aí o pessoal de Montenegro e o pessoal de São Desidério. Excelentes projetos, eu fico muito animado quando eu vejo esses projetos excelentes, quando eu tenho a oportunidade de estar avaliando essa galerinha jovem aí da ciência. E espero ver aí essas noites aí de três projetos. Espero ver aí funcionando bem, funcionando com qualidade e ótimos projetos aí que nós possamos assistir, né? Ótimos projetos aqui no Educação Científica em Foco. Obrigado de novo, galera, pelo convite. Boa noite aí para todo mundo. Professora Jaqueline. Então, quero agradecer pelo convite. Amei a experiência, né? A gente também se capacita, a gente também se sente
com novas ideias, né? São ideias que vêm de realidades diferentes, a gente acaba conhecendo também outros lugares, né? É como eu falei um pouco antes, né? É um laboratório, né? É uma troca de experiências, né? De vivências que só tem a enriquecer cada vez mais a gente enquanto profissional, a gente enquanto esses multiplicadores aí de conhecimento. É uma situação um pouco, assim, eu não diria incômoda, não, mas a palavra ser avaliador é um pouco pesada, que parece que a gente vai avaliar. Não é o sentido de avaliar, mas, assim, essa mostra, quando a gente apresenta para o outro, né, o entendimento do outro... expande até mais as ideias do que o outro colocou ali. Talvez uma ideia só e que surge tantas outras ideias, né? E a pesquisa só tende a crescer, né? E a contribuir cada vez mais. Então, obrigado a todos. Obrigado pela presença do pessoal aí de Boa Vista do Tupim, do Colégio Estadual Boa Vista do Tupim, meus colegas, professor Walter, professora Aline. Enfim, obrigado a todos. Por que você não dá logo a dica de dizer que não é para botar o nome avaliador, para botar que não? Falou outra aí, porque ajuda. Eu também não gosto não, viu, Pró? Também não gosto não. Porque os meninos, quando a gente fala, né, na escola, avaliação, já ficam... Ah, Pró, avaliação? Apreciadores. Não é gostei dessa palavra. Não é essa. Gostei. Mas a gente ainda não... Mas aí, gente, vamos lançar aqui. Dê um outro nome para o avaliador. Vamos desconstruir essa coisa, é inventar, é com a gente. Ó, Marília, já tem gente que vai lhe cobrar, viu? Vou lembrar disso agora que você falou, viu, professora Marília? Pois é, e todo mundo quer o churrasco com piqui, em breve, pois gente, novembro. Pois é. E professora Jaqueline, se está convidada, nós vamos vir com um volume aí de projetos imenso, eu sou cara dura assim mesmo, já sinta-se convidada que eu vou de novo dizer, Pró, quer avaliar tal dia? Tem projetos fantásticos, gente. Tem projetos da educação infantil que está chegando aí do Rio Grande do Sul. Fantástico! Vocês precisam ver os meninos, os pequenininhos fazendo ciência. Tá a coisa mais linda do mundo. Qual o título? Oi? Por que tem no chulé? Isso! Crianças de 5 anos de idade, então ninguém pode perder os próximos programas aí, porque tem coisa fantástica. Ah, para a gente aprender e, quem sabe, trazer aqui para as nossas escolas da Bahia, né? Que é uma luta nossa também, aqui do ESA em Foco, trazer a iniciação científica para a educação infantil e o ensino fundamental 1. Porque lá que eles já nascem cientistas, né? Cheio de perguntas. Por quê? Por quê? É lá. Então, gente, por hoje. Ah, sim, aproveitamos que amanhã estaremos ao vivo novamente aqui. Tá? Sim, gente, amanhã tem programa, viu? Aqui não para. Amanhã tem a professora série Jaqueline, convidar os professores da escola, professor Valdomiro, amanhã, um bate-papo muito bacana. A professora Maria de Fátima, é isso, Maria? Acertei o nome hoje? Isso. Maria de Fátima, Maria de Luz Fátima, do IFBA, né, que vem participar amanhã da série da EPT, Diálogos Impertinentes. Vamos falar sobre formação docente para a EPT. É. E falar também sobre, com ela, né, especificamente, sobre a questão da prática. Né? Vai falar da prática em sala de aula. Então, estejam convidados amanhã. Mesmo bate-caverna, mesmo bate-canal, mesmo bate-horário, estaremos aqui. Gente, Deus abençoe a vocês. Muito obrigado pela presença de todos. E até o próximo programa, se Deus quiser. Fiquem com Deus. Tchau, pessoal. Tchau, Marília. Tchau, Jacques. Tchau, tchau. Tchau, tchau.